O menor de 16 anos chegou à delegacia de homicídios acompanhado pela avó. Com muita frieza, ele confessou ter assassinado Ismael de Paula Silva Santos, de 25 anos, na madrugada desta segunda-feira, no Parque Ateneu, em Goiânia. A vítima era filho de um sargento da Polícia Militar. Ele me bateu, aí comprei, matei o revólver. Essa arma apreendida pela polícia teria sido usada no crime. Ela estava na casa do rapaz. As cápsulas revelam que a vítima foi baleada com 6 tiros. Ele não demonstrou arrependimento, disse que nem seus pais batem no mesmo, né, que ele nunca apanhou e como